Nossa, Tíbio, eu estou me sentindo assim um pouquinho... tonto e sem... energia. Bom, também, Perônio, nós passamos o tempo todo aqui trabalhando. E esquecemos de fazer o nosso... lanchinho! Olá, olá. Esse é meu nome, Tíbio. Esse é meu irmão, Perônio. Nós somos gêmeos e cientistas. E estávamos morrendo de fome. Nossa, como é difícil fazer as coisas sem energia, né? Ei, dupla de dois. Simulotron? Eu não vou ganhar um lanchinho também? É, mas desde quando máquinas se alimentam, Simulotron? Sim, Tíbio. Máquinas precisam de muita energia. Principalmente nos Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016. Mas como assim, Simulotron? Completem meu raciocínio. Se vocês não se alimentam... ficamos com fome. E sem energia, vocês... não fazemos bem os nossos cálculos. E não fazendo bem seus cálculos, vocês... ficamos sem entregar a pesquisa que o pessoal da GE está esperando. E sem essa pesquisa... não completamos a nossa missão. Ah, que é de trocar conhecimento para... vencer diferentes desafios! E uma reação em cadeia começa, não? Sim, sim, sim! Vamos para dentro de uma arena olímpica. Se a energia acabar, o que pode acontecer? Bem, os atletas podem ficar no escuro. É um começo. Mas lembre-se, tudo está conectado. Ou, pelo menos, deveria estar. Deveria? Claro, porque se ficamos offline um minuto sequer... ah, talvez alguns recordes não sejam registrados ou medidos. E nem transmitidos, porque as câmeras param de funcionar, Perônio. Tíbio, Tíbio, Tíbio. E aí o mundo todo poderia ficar assim, sem ver as competições? Ou seja, a torcida não teria o que comemorar, Perônio. Medalha pra vocês. Mas agora respondam. Como a gente faz pra evitar que falte energia? Ah, carrega um lanchinho? Me refiro à energia das arenas, hospitais, aeroportos, da cidade toda. Ah, claro, Simulotron. Nós instalamos no Rio 3000 No Breaks. Nossas soluções de energia. Ininterruptas. Ah, acompanhe. Eu diria que durante um evento tão grande quanto os jogos, o consumo de energia aumenta. E eu diria, aí o importante é não acontecer nenhuma sobrecarga no sistema. Eu diria mais. É por isso que nós monitoramos a rede em tempo real. E eu diria ainda mais. Quando percebemos qualquer oscilação... nosso sistema inteligente... já acionou uma unidade de fornecimento de energia ininterrupta. E aí, ninguém ficou no escuro. Medalha de ouro para você também, Simulotron! Olha... não sei vocês, mas esse papo me deu uma fome. Que tal um sanduíche de Big Data, hein, Simulotron? Ah, não. Vamos logo porque o pessoal do Centro de Pesquisas está nos esperando para a nossa festinha de despedida. Ah, puxa vida, que coisa mais chata, isso não é justo, né? É, o quê, Tíbio? Eu odeio despedidas. Eu odeio despedidas. Puxa vida, que coisa mais chato, isso não é justo, né? Olha, até a próxima. É você aí. Eu sou amiga. Ah, que bacana. De bom pra você. Tudo de bom. Nós nunca os esqueceremos. Que tal a gente eternizar esse momento com uma foto? Que foto? Que? Agora é selfie, tio. Ah, então tá bom. Então vamos eternizar esse momento com uma selfie. Ah, está bem. Ahá.
E agora? Pela última vez. Tchau! Tchau! Deixa eu ver como eu fiquei na foto. Eu realmente fiquei espetacular.